é a primeira vez que o tricolor permanece no G4 nas 16 primeiras rodadas do campeonato, um recorde na história do clube. Na campanha de acesso em 2010, por exemplo, o Bahia ficou na zona de classificação até a sexta rodada. Depois saiu, voltando ao G4 no fim do primeiro turno e ficando até o acesso. Quando subiu em 2016, foi mais sofrido. Ficou no G4 nas três primeiras rodadas, depois teve altos e baixos e só voltou de vez à zona de classificação às 5 rodadas do fim. Este ano a jornada tem sido bem mais tranquila. Buscar esse equilíbrio, né, de tanto jogar dentro como fora de casa da mesma forma. A gente vem trabalhando aí durante a semana tentando aprimorar os conceitos do professor Enderson. O atacante Marco Antônio e o lateral Jonathan estão liberados para jogar. Enderson Moreira ainda tem um último treino para definir a equipe que enfrenta o Vila Nova na sexta-feira. Ganhar do Vila lá dentro é sempre muito difícil. Estão passando um momento difícil, sim. Eles têm uma equipe com boa qualificação. Então, o que a gente tem pela frente é um grande desafio. É um jogo muito difícil.